Bahia entrou em campo com a confiança de time que não se assusta em jogar no estádio do adversário. As vitórias seguidas sobre Operário e Brusque provaram isso. A novidade do time foi o garoto Miquéias, titular do meio-campo. A condição de último colocado do campeonato fez com que o Vila Nova partisse com tudo pro ataque. Logo aos 9 minutos, Daniel Amorim carimba o travessão de Danilo Fernandes. Aliás, jogadas aéreas foram o forte do time da casa, que repetia esse tipo de lance para desespero da defesa tricolor. Já as subidas do Bahia quase nunca davam em nada. Lucas Mugni foi o que mais articulou jogadas. A falta de iniciativa do time foi destacada no intervalo. E depois dos 10 minutos, nosso time deu uma acordada, ficou um pouco mais com a bola, acho que a gente cedeu muito perigo nas bolas paradas, acho que acertar isso em último terço ali, que a gente sai na cara do gol para fazer o gol. O técnico Enderson Moreira voltou com Douglas Borel no lugar de André na lateral. A dinâmica do time não alterou muita coisa. A todo momento, o Vila rondava a área do Bahia. Daniel Amorim experimentou de longe. Na jogada seguinte, Marlone cruza. Moacir ajeitou de cabeça para Pablo Diego tocar de leve e fazer um gol do Vila. Do Vila! Matheus Davó, Vitor Jacaré e Marcelo Rian entraram na tentativa de criar mais jogadas ofensivas. Porém, não foi o que se viu. O Bahia seguiu sem criação de lances que dessem esperança de um resultado melhor. O jeito foi apelar para a pressão. Valeu a insistência de Marcelo Rian. Gregory pegou a sobra e encheu o pé. Gregory de longe. No meio da confusão, Renato tenta afastar. Patrick, ele insiste. Gregory, Gregory! Gol! Veio no primeiro gol dele com a camisa tricolor. É uma emoção muito grande, né? É meu primeiro gol como profissional, fico muito feliz. Sabemos que esse é um jogo muito difícil. A gente se comportou bem, soube sofrer também. E muito feliz por ter feito o gol do empate. A gente veio aqui com busca de buscar o triunfo, mas infelizmente não veio. E é isso, a gente volta com um ponto para casa e pensar no próximo jogo. E o próximo jogo pela Série B será sábado que vem em Campinas contra o Guarani. Mas antes, na terça-feira, o Bahia vai brigar para avançar na Copa do Brasil diante do Atlético Paranaense em Curitiba. E o técnico Enderson Moreira, ele deu entrevista depois do jogo e valorizou esse pontinho conquistado diante do Lanterna. Roda aqui. É claro que a gente valoriza o ponto, porque as duas equipes precisam e têm pretensões enormes na competição. Quem está embaixo precisa sair, quem está em cima precisa se manter lá em cima. Então, a gente sabe da dificuldade de poder jogar aqui. Né? E, infelizmente, a gente não conseguiu o triunfo, mas a gente está levando um ponto que pode ser importante aí para frente. E o Grêmio venceu o Náutico ontem, vitória importante. Vamos dar uma olhada nos gols aí, 2-0. Roda aí pra gente, por favor. Olha aí, bola levantada na área. E o Ferreirinha marcou um golaço no ângulo. Vamos ver mais uma vez o chute do Ferreirinha. Limpou, bateu no ângulo, Grêmio 1-0. O segundo gol saiu no segundo tempo. Aí o Bruno Alves de cabeça. Grêmio 2, Náutico 0. Com esse resultado, o Grêmio deu uma colada no Bahia na classificação. Olha aí o gol mais uma vez. Vamos aproveitar e dar uma olhada na classificação aqui agora. Falei dessa situação do Grêmio. Olha aqui, o Grêmio com 29 pontos colou no Bahia aqui, ó. Grêmio em quarto, Bahia em terceiro com 30. E o Cruzeiro, hein? Acabou agora há pouco lá em Campinas. O Cruzeiro perdeu para o Guarani. O Guarani, que era o vice-lanterna, já subiu aqui para 17º. E também hoje à tarde tem um jogo importantíssimo, tá? O Criciúma enfrenta o Vasco. Nesse caso, é melhor aí para o Bahia que o Vasco ganhe o jogo, porque o Bahia vai manter 7 pontos de distância para o Criciúma.